Olá, graça e paz para você que está acompanhando agora a Rede Vida de Televisão. Muito boa noite. Eu estou ao vivo aqui do Santuário Basílica de Trindade, na Romaria 2014. E neste momento, aqui no pátio do santuário, acontece a última novena solene da Romaria. Dá uma olhada como o pátio da Casa do Pai está lotado. Milhares de peregrinos participam neste momento da última novena solene, que está sendo presidida pelo bispo da Diocese de Pouso Alegre, em Minas Gerais, Dom José Luiz Magela. E amanhã acontece aqui em Trindade o encerramento da Romaria. Muitos peregrinos já estão aqui e muitos outros estão a caminho. O encerramento começa logo cedo com missa solene, com participação de dezenas de autoridades aqui no Santuário Basílica. E logo à tarde, a partir das 5h30, você acompanha aí de casa, da sua casa, pela Rede Vida de Televisão, a missa de encerramento, um momento sublime de muita fé. Esteja espiritualmente conosco, aqui de Trindade, Goiás, no coração do Brasil, para todo o país. Thalita de Martino, de Trindade, na Romaria 2014.